Olá, pessoal do Maranhão. Hoje eu quero comentar com vocês esse conto Lá no Alto. Ele foi publicado em 2011 pela editora Positivo, com ilustrações do Luiz Maia, e traz a história de uma menina e de uma professora. São histórias paralelas, mas são histórias também que se entrecruzam em algum momento. E esse livro é dedicado para as minhas tias de Serra Azul, Maria e Olinda, Leocina e Valdó, e para as minhas tias de Crucilândia, Marlene e Lourdes. E ele começa assim: uma casa no alto, uma prateleira alta, no bem alto os livros, na cabeça da menina. As ilustrações do Luiz Maia trabalham com traços minimalistas que reproduzem elementos da realidade, elementos da fantasia. E é interessante mostrar, né, o decorrer da narrativa em que ele vai fazendo as ilustrações coloridas, e quando chega uma história que é uma memória, que é uma lembrança do passado, ele vai mudar essa tonalidade, né? Fazendo uma interseção entre a linguagem do texto e a linguagem da ilustração. Vou ler um trechinho para vocês. Era uma vez um fazendeiro. Possuía terras a dobrar de vista, a dobrar a serra, florestas, estradas, porteiras, vacas, galinhas, plantações de feijão e de café, pomares, frutas, grãos, paiol, poeira. Certo dia, o fazendeiro se casou com a filha de outro fazendeiro. Mulher de poucas falas, de muitos feitos, cuidava das galinhas, da cozinha, da casa. Cuidava dos filhos que nasceram: um menino, uma menina, outra menina, outro. A mulher do fazendeiro não viu os filhos crescerem. Ela se foi antes disso. O fazendeiro trocou os dias pisados na roça pela amargura do que lhe faltava, o suficiente para não sair mais pelo campo. Calado, chorou, feito bezerro ou cabrito sem mãe. Os filhos foram crescendo com os estudos na cidade, cada um na casa de um parente, cada qual com uma história, um endereço. Convido vocês a conhecerem o Lá no Alto e desejo um ano maravilhoso para vocês, mesmo nesse isolamento social, momento em que a gente pode se aproximar dos livros, das leituras. E deixo aqui o meu abraço carinhoso a vocês do Maranhão, com muitas imunidades e até uma próxima vez.